Horácio Odes. Desapiedada mãe dos desejos, ordena-me o rebento da tebana Semele e a licenciosa devassidão que reentregue minha alma a já findados amores. Inflama-me o esplendor de Glícera, a sua luz mais pura do que o mármore de Paros. Inflama-me a sua grata petulância, o seu rosto tão perigoso de contemplar. Vênus, caindo inteira sobre mim, abandonou Chipre e não permite que cante os citas, nem os cavaleiros partos, corajosos mesmo em fuga, nem nada que não lhe interesse. Ponde-me aqui, rapazes, relva fresca aqui, ervas para um sacrifício e incenso, com uma pátera de vinho puro de 2 anos, é que imolada a vítima, mais dócil ela virá. Beberás em simples taças do modesto Sabino, vinho que eu mesmo guardei e selei, numa ânfora grega, no dia em que, caro cavaleiro Mecenas, no teatro de tal modo aplaudido foste, que as margens do teu rio paterno e o jocoso eco do Monte Vaticano, juntos te devolveram a ovação. Noutro sítio beberás o teu sécubo, ou a uva domada pela prensa de Cálice. Aqui, nem a vinha de Falerno, nem as colinas de Fórmias temperam os meus copos. Cantai, jovens virgens, Diana, cantai, rapazes, ó cíntia dos longos cabelos, Elatona, por Júpiter Supremo profundamente amada. Vós, cantai aquela que com o gil se deleita, e com a fronda dos bosques que se sobreleva, no gélido álgido, ou nas negras florestas de Erimanto, ou nas do verde Crago. E vós, mancebos, celebrai em outros tantos louvores, Tempe e Delos, terra natal de Apolo, o seu ombro ornado com aljava e com a lira do irmão. Ele, movido por vossa prece, a guerra lacrimosa, a mísera fome e a peste do nosso povo levará, e do soberano César, para os persas e os betões. Quem na sua vida é íntegro e inocente, de mouros dardos e arco não precisa, fusco, nem de uma aljava cheia de setas envenenadas, quer se prepare para viajar pelos ardentes Sirtes, quer pelo inhospitaleiro Cáucaso, quer pelos locais banhados pelo lendário Hidaspes. Pois, enquanto eu, num bosque sabino, a minha Lálade cantava, vagueando em sossego, já longe de minha casa, de mim, desarmado, fugiu um lobo. Um monstro, tal como nunca a belígera Dáunia, nos seus vastos carvalhais alimentou, como nunca a terra de Juba engendrou, árida nutriz de leões. Põe-me numa sáfara planície, onde a brisa estival, nenhuma árvore revigora, numa região do mundo oprimida pelas nuvens e por um funesto Júpiter. Põe-me sob o carro do sol, onde ele rasante voa, ou numa terra que se recusa a ser habitada. Ainda assim, Lálade amarei, a que docemente ri, a que docemente fala. Tu evitas-me, Chloe, como um jovem servo que a mãe aflita nas ínvias montanhas procura, não sem o inútil medo da floresta e do mais ligeiro vento, se a chegada da primavera se arrepia nas flores que dançam, ou seus verdes lagartos afastam a silva, seu coração e joelhos tremem. E, contudo, como a cruel tigresa ou o getúlico leão, para te fazer em pedaços não te persigo eu. Deixa, enfim, de andar atrás da mãe.
já estás madura para um homem. Poderá o luto, por um tão querido rosto, conhecer vergonha ou limite. Lúgubres cantos, meu pômene, ensina, tu a quem o Pai com a cítara límpida voz deu. E assim, sobre quintilho, um sono perpétuo pesa. Poderá alguma vez o pudor e a incorrupta lealdade, irmã da justiça, e a nua verdade encontrar um homem igual. Morreu, chorado por muitas boas almas, e ninguém mais do que tu o chorou. Virgílio, tu, quintilho, aos deuses em vão devoto reclamas. A eles o confiaste, mas não nestes termos. E se mais docemente do que o traço Orfeu, tocasses a lira, que até as árvores ouviram. Voltaria o sangue a esse inane espectro que Mercúrio, com seu sinistro cajado, de uma vez e para sempre, ao seu negro rebanho ajuntou. Ele não se comove com quem lhe suplica que reabra as portas do destino. É duro, torna a paciência, contudo, mais leve, aquilo que pelos deuses é proibido corrigir. Mais raramente os protervos jovens, as tuas janelas lançam insistentes pedras, arrancando-te do sono, e a tua porta, que antes tão fácil os gonzos movia, ama o umbral. Já menos e menos ouves, enquanto eu, longas noites por ti morro. Tu dormes, Lídia? Em troca chorarás, velha e vulgar, num beco estreito e só, a insolência dos devassos, enquanto o vento trácio sob o interlúnio delira, numa orgia cada vez maior, quando cercando o teu coração ferido, contigo se enfurecer o ardente amor e a lascívia, que as mães dos cavalos costumam enlouquecer, não sem te queixares de que a leda juventude mais se alegra com a verde era do que com o escuro mirto, dedicando as folhas secas ao vento euro, do inverno companheiro. Amigo das musas, a tristeza e os medos aos revoltos ventos entregarei, para que eles os levem para o mar de Creta. É-me por demais indiferente, que rei de uma glacial região do norte é temido, ou o que assusta Tiridates. Tu, que entre puras fontes te alegras, entrelaça soalheiras flores, entrelaça uma grinalda para o meu caro Lâmia, doce senhora de Epipleia. Sem ti, de nada servem as honras por mim concedidas. Fica-vos bem imortalizá-lo, a ti e a tuas irmãs, a ele com nova lira, a ele com lésbio plectro. Isso de lutarem com copos, criados para uso da alegria, é coisa de Trácio. Deixai lá esse bárbaro costume, afastai o recatado Baco de tais sanguinolentas rixas. Fica horrivelmente mal a adaga dos partos, entre o vinho e as candeias. Sossegai tal ímpia zoada, camaradas, permanecei apoiados sobre o cotovelo. Quereis que também eu tome um pouco desse áspero falerno? Que nos diga então, de que ferida, de que seta, feliz morre o irmão de Megila de Opunte. Falta-te a vontade? Por outro soldo não beberei, seja quem for essa Vênus que te domina. Em ti arde num fogo que não te deve fazer corar. Mesmo nas tuas tropelias é nobre o teu amor. O que quer que tenhas, vamos, confia na minha discrição. Ah, pobre de ti, como tens sofrido nos braços dessa terrível Caríbides. Rapaz digno de uma melhor chama. Que bruxa, que mago contessalhe as poções, que Deus te poderá libertar. O próprio Pégaso a custo te desenlaçaria, unido como estás a tal triforme quimera. A ti, que o mar e a terra,
e a imensurável areia mediste tem serra Arquitas, junto à costa de Matino, um modesto tributo, um túmulo feito de um pouco de pó, e de nada te vale teres ousado perscrutar moradas aéreas, percorrendo o rotundo céu com tua morredora alma. Morreu também o pai de Pélops, conviva dos deuses, e Titono ao alto céu levado, e Minos, admitido nos arcanos de Júpiter. O Tártaro guarda o filho de Panto, trazido 2 vezes ao Orco, ainda que, ao retirar o escudo, os dias de Troia tomasse como testemunha de que nada mais do que nervos e pele a negra morte concedera. Ele, no teu entender, insigne intérprete da natureza e da verdade. Mas uma mesma noite, a todos nos espera, condenados a trilhar uma só vez o caminho do exício. Alguns de nós, espetáculos de circo, as fúrias ao torvo mar te dão, o sôfrego mar é a perdição dos marinheiros. Acumulam-se e confundem-se enterros de jovens e velhos, de nenhuma cabeça foge a cruel Prosérpina. A mim também, nas ilírias ondas noto, o veloz companheiro de Orion, quando este se deitava, me destruiu. E tu, marinheiro, não te negues maldoso a dar a meus insepultos ossos e cabeça um pouco desta areia que erra. Assim, perante qualquer que seja a ameaça do vento euro às ondas da Hespéria, que as florestas da Venúzia sofram, e tu incólume permaneças, e grande proveito te chegue de quem pode, de Júpiter favorável e de Netuno, guardião da sagrada Tarento. Não cuidas que cometes um crime que um dia teus inocentes filhos prejudicará? Talvez direitos devidos e uma arrogante recompensa por ti esperem. Se assim for deixado, cumpridas serão as ameaças, e nenhum sacrifício te redimirá. Ainda que estejas com pressa, muito não te há de demorar. Lançados 3 punhados de terra, seguirás o teu caminho. Ício, agora invejas os ricos tesouros dos árabes e preparas uma impiedosa campanha contra os reis da Sabéia, que nunca foram vencidos, e urdes os grilhões para o terrível medo? Que bárbara virgem, morto noivo, será tua escrava? Que áulico rapaz de perfumados cabelos, junto do cíato estará. Ele, ensinado a esticar as setas dos seres sobre o arco dos pais? Quem negará que os ribeiros descendo podem para os montes escarpados refluir, e o Tibre reverter seu curso, quando tu intentas trocar os livros do grande Panécio, comprados um pouco por todo o mundo, e a escola socrática pela couraça ibérica, tu prometeste melhores coisas. Ó Vênus, de Quinido e de Pafo, rainha, deixa o teu querido Chipre e muda-te para o belo templo de Glícera, que com muito incenso te chama. Contigo se apresse o teu ardente menino, e as graças desapertando suas cintas, e as ninfas, e a juventude, menos graciosa sem ti, e Mercúrio. Que pede um vate a Apolo, a quem um templo foi dedicado, que suplica, derramando da pátera um líquido novo, nem as férteis colheitas da rica Sardenha, nem o amável gado da ardente Calábria, nem o ouro e o marfim da Índia, nem as terras que o silente curso do Líris remordeja com sua tranquila água. Que a vinha seja com calena, foi-se podada pelos contemplados da fortuna, que em copos de ouro o opulento mercador de um trago beba os vinhos trocados por sírias mercadorias. Homem grato aos próprios deuses, pois todos os anos revê impune 3 ou 4 vezes o mar Atlântico. Quanto a mim, alimentam-me as azeitonas, a chicória e as leves malvas. Filho de Latona,
faz com que saudável desfrute daquilo que tenho, e que rogo-te, demente sã, leve uma velhice nem desagradável, nem privada da cítara. Rogamos-te, se contigo em lazer, sob a sombra compusemos leve canção. Vamos, entoa-nos um cântico latino que, por este ano, e mais perdure, bárbito meu, primeiro tangido pelo lesbo cidadão que, embora feroz na guerra, entre as armas, ou tendo amarrado o fustigado navio à úmida margem, líbero cantava, e as musas e Vênus, com quem sempre está o menino, e o formoso lico dos negros olhos e dos negros cabelos. Ó, glória de Febo, lira bem-vinda nos banquetes do superno Júpiter, doce alívio e cura para nossos cuidados, a ti te saúdo, invocando-te segundo o rito. Álbio, não sofras demasiado ao lembrar este da indócil Glícera, nem recantes plangentes versos de elegia, perguntando-te, quebrada a confiança que tinhas, porque um mais novo te eclipsa. O amor por Ciro abrasa licores, conhecida por sua pequena testa. Por sua vez, Ciro enamora-se pela ríspida Fólue, mas antes que Fólue caísse no erro de amar tal torpe adúltero, já as cabras montesas com os lobos da Apulia casariam. Assim pareceu bem a Vênus, cujo prazer é cruel divertimento, por bronze o julgo em discordes formas e almas. A mim próprio, quando uma Vênus mais amiga me chamou, me prendeu Myrtale com bem-vindos grilhões, liberta mais fogosa do que as vagas do Adriático, ao curvar os golfos da Calábria. Poucas e raras vezes louvei os deuses enquanto passeava, versado numa louca sabedoria. Agora sou forçado a fazer minha vela no rumo contrário e a encetar um caminho retraçado, pois Júpiter, bastas vezes fendendo as nuvens, com brilhante raio, conduziu, pelo claro céu, seus chibombantes cavalos e seu carro alado. Por ele é a pesada terra sacudida, e os vagantes rios, e o Estige, e a horrenda morada do odiado Tênaro, e as fronteiras do Atlas. O Deus pode transformar o mais baixo no mais alto, diminui o ilustre, expondo o obscuro. De a rapinante fortuna a coroa com agudo silvo retirou, a outra lhe apraz ter colocado. Ó deusa, que no teu querido âncio reinas, capaz de elevar da mais baixa condição um homem mortal, e de transformar soberbos triunfos em funerais. A ti te cerca o pobre colono, com desassossegada prece. A ti, Senhora da terra e do mar, te cerca todo aquele que, com bitine o barco, o mar de Cárpato desafia. Teme-te o Crudaco, e os fugidios citas, e as cidades e as raças, e o feroz Lácio, e as mães dos bárbaros monarcas. Temem os tiranos vestidos de púrpura, que o firme pilar de seu estado deites por terra com teu danoso pé, e que o povo ajuntado incite às armas os hesitantes, às armas, e assim quebre o seu poder. A ti te precede sempre a cruel necessidade, seus cravos de trave e suas cunhas na mão de cobre trazendo, nem lhe faltam os cruéis ganchos e o chumbo fundido. A ti te honram a esperança e a rara lealdade, coberta por branco tecido, nem recusam acompanhar-te cada vez que, mudando tua veste, inimiga as casas dos poderosos abandonas. Também o infiel vulgo e a perjura meretriz lhes viram as costas e, depois de emborcarem os barris até a borra, os amigos fogem, demasiado espertos para partilharem o duplo jugo da infelicidade. Protege César, que há de ir até a Britânia.
última fronteira do mundo, protege a nova hoste de jovens, terror das regiões do Oriente e do Mar Vermelho. Ah, que vergonhosas são as nossas cicatrizes! O crime, o nosso próprio fratricídio, que coisa recusou esta nossa impudente geração, que sacrilégio deixamos por intentar, por medo dos deuses, de que coisa afastou a juventude sua mão, que altares deixou intactos, ó, tomara que reforges em nova bigorna a embotada espada contra os masságetas e os árabes. Com incenso e com a lira, com o sangue devido de um vitelo, agrada aplacar os deuses protetores de Númida, que agora, incólume regressando dos confins da Hespéria, muitos beijos distribui pelos caros camaradas, mas nenhum outro tanto beija como seu querido Lâmia, recordando-se da infância passada junto dele, o seu rei, e da toga mudada ao mesmo tempo. Que a este belo dia não falte a marca decreta, que sem limite venha a ânfora, que os pés não descansem, segundo o sábio costume, que Dâmales, grande bebedora, não venha baço nos copos, emborcando-os como os trácios, que não faltem no banquete as rosas, nem o duradouro aipo, nem o vólucre lírio. A Dâmales todos lançam lânguidos olhares, mas ninguém arranca Dâmales do seu novo e legítimo amante. Ela abraça-o mais do que a lasciva era. É hora de beber, é hora de sacudir a terra com o pé livre. Agora é tempo de carregar o leito dos deuses com sálios banquetes, amigos. Até agora, os deuses proibiam-nos de retirar o século da velha adega. Uma rainha preparava a louca ruína do Capitólio e as exéquias do nosso poder, com a ajuda de uma contaminada súcia de homens depravados até a doença. Descontrolada tudo esperava, ébria de uma doce fortuna. Porém, um só navio do fogo a custo fugiu, sua demente fúria acalmando, o seu plano louco e imerso em vinhos mareóticos. César reduziu a reais temores quando ela, como se voasse, de Itália fugiu, e ele, tal como o falcão, caça as dóceis pombas, ou pelos nivosos campos da Imônia, o veloz caçador atrás da lebre corre, para pôr correntes nesse fatal portento. A força dos gemos de perto a perseguiu. Ela, procurando morrer com maior nobreza, não receou, como liebre medo punhal, nem tentou, com sua veloz armada, uma recessa costa alcançar. Antes teve a bravura de ver com seu sereno gesto seu palácio desmoronar-se, e corajosa pegar com as mãos em ferozes serpentes, para que assim negro o veneno penetrasse no seu corpo. Decidindo-se pela morte mais intrépida se tornou, recusando-se certamente, mulher não humilde, a ser levada, já não mais rainha, pelos cruéis barcos liburnos, a um soberbo triunfo. 2 persas rapaz, odeio os requintes, desagradam-me as coroas entrelaçadas com a fibra da tilha. Desiste de procurar os lugares onde tardia a rosa se demora. De nada me interessa que tu, zeloso, te esforces por algo ao simples mirto acrescentar. Não te fica malo, mirto, nem a ti, meu servo, nem a mim, que agora à sombra da videira bebo.